galera, tem dois itens que eu quero mostrar pra vocês aqui, que eu achei muito interessante, que é da Páscoa aí, tá muito louco nesse novo mapa aqui da Adidas, beleza? Então, corre pra você pegar, que é limitado pra vocês pegarem, tá bom? Lembrando, o nome do mapa é Criador de Trajes Adidas. Bora lá! Você ainda compra Robux no Roblox? Passa na Freeze Community. O link está aqui fixado nos comentários. Melhor loja de Robux barato, entrega na hora. E também, você pode ganhar Robux grátis. Link no meu perfil. Assim que você entrar no mapa, vai aparecer um mini tutorial para você fazer. É só você clicar aqui no catálogo, tá? Vai aparecer o catálogo aqui desse jeito aqui. Aí você vai só fechar que vai aparecer umas mensagens, aí você já fez o tutorial. Aí vai abrir aquele portal ali para você, ó. Vai estar fechado esse daqui, esse VIP aqui, ó, tá? E o que você precisa fazer é achar os ovos, tá, ó? Achando os ovos, você vai vir aqui e pode comprar aqui o traje, tá, ó? Ó, esse traje tá para esses dois. E tem ainda esse para vir, esse traje aqui, 30 de março. E esse daqui, ó, essa cesta de ovos em 20 horas aqui. Já tá vindo 19 horas e pouquinho, né? Então, corre aí. Vamos pegar aqui os ovos para nós comprarmos, ó. Um ovo tá aqui, ó. Vamos pegar. Tá aqui, né? Aqui embaixo, ó. Tem 10 ovos para nós coletarmos. Vou mostrar umas posições que eu achei aqui os ovos, tá? Tem alguns que eu não achei ainda e vou achar com vocês. Ó, mais um aqui, o segundo. Nós vamos ganhando pontos, tá? Tem mais um aqui, ó, atrás escondido. Beleza. Ó, mais um ali, ó. Tenta não. Se algum demorar para me achar, mas vocês vão ver aí. Eu vou acelerando para vocês, tá bom? Ó, galera, e também comenta aí o que você achou dessa skin aqui, mano. Comenta aí também o que você achou. Essa skin que eu criei aqui. Vamos lá, vamos ver se tem algum ovo escondido pra cá. Aqui em cima tem um, ó. Daqui nós podemos ver se tem mais algum. Por aqui. Vamos lá, ó, outro aqui escondido. Ó, outro ali atrás. Falta só três, hein? Como é a primeira vez que eu tô pegando, pode ser que vai faltar alguns ovos pra nós pegar. Lá tem um ali em cima. Vamos ver como nós vamos subir lá pra pegar ele. Vamos ver aqui se dá pra subir por aqui. É por aqui que sobe, ó. Aqui, ó. Aí, ó. Peguei a manha. Beleza. Falta dois agora, galerinha. Vamos lá. Ver se não está escondido esses ovos aí. Nós precisamos, acho que é 25 pontos, se não me engano. Já pegamos ali 25, mas... vamos ver se tem aqui algum aqui escondido aqui atrás. Vamos ver se tem, dá pra subir aqui. Aí, é um aqui em cima. Aí, ó, mais um ali, galera. Bem aqui em cima. Acho que dá pra subir por aqui, ó. Será que dá pra subir aqui? Não, acho que ia ter que subir pela... de algum jeito aqui, pela perna dele. Não sei, deixa eu ver se dá pra subir por aqui. Eita, eu caí. Mas é bem aqui, galerinha. É bem ali que nós vamos pegar esse traje aqui. Ah, não, é no negócio... deixa eu ver... por onde dá pra nós subir aqui pra... pra pegar. Viu o esqueminha, galera? É por aqui, eu acho, hein? Beleza. Está pra... ah, não é aqui não, hein? Eu acho que... ai, galera, se deu pra subir por ali, então dá por aqui também. Aqui. Pronto. Aí. Bem feito. Você ganhou alguns pontos de fidelidade. Use-o para comprar itens gratuitos limited. Muito fácil aí de pegar. Tá vendo, galera? Agora vamos escolher aqui, ó. Jaqueta. Dá pra escolher. Olha. Interagir. Aí, ó, dá pra pegar essa e essa aqui, galera. Eu acho muito louco essa daqui com a cabeça de coelho já, mano. Deixa eu ver se dá pra pegar essa. Essa é 45 pontos, tá vendo, ó? Será que depois que eu comprar dá pra me pegar mais alguns? Essa é 45 também, ó. Eu tô com 30, tá vendo? Eu não sei se dá pra fazer mais algumas coisas aqui por dia. Eu acho que é diário. Nós conseguimos pegar esses ovos aí e comprar esses itens, tá? Porque eu acho que não dá pra fazer mais ponto
agora, mas fica a dica pra vocês aí, galera. Tá bom? Eu vou dar uma pesquisada aqui pra ver se é isso mesmo, tá? Como eu tô gravando ao vivo pra vocês aqui. Aí vocês vão ver também essa diferença. Por quê? Não sei se eu, escolher alguma coisa aqui. Só acho que se eu comprar algum item aqui eu ganho pontuação, mas aí não vai ser grátis, né, galera? Todos os itens para me colocar eu preciso comprar? Não, experimentar. Não, aqui, beleza. Ah, eu pensei que ia ganhar alguma pontuação, não é? Vou dar uma pesquisada aqui e já volto, galera, para ter certeza para vocês. Galera, eu acho que eu tava vendo coisa. Eu vi 30 pontos ali, eu tô com 50, meu. Então é só eu vir aqui e comprar. Escolher qual que eu quero aqui e comprar, né? Eu acho que amanhã, se vocês virem aqui, dá pra você fazer a caçada aos ovos de novo e comprar. Eu tô com 50, ó. Vou aqui em comprar. Aí, ó, 0 Robux, ó. Pronto. Item adquirido, galera. Dá um coraçãozinho aqui. Beleza, fechamos. Bora lá conferir o item, galera, com o que fica no nosso avatar. Pronto, galera, estamos aqui para personalizar. Vamos aqui em roupas e agasalho aqui, 3D. Olha aí, galera, com o que fica. Acho que é porque meu personagem é quadrado. Deixa eu colocar um personagem aqui diferente para nós vermos. Vamos pegar esse aqui, ó. Todo branco aqui, roupas. Vamos aqui em agasalho. Aí, ó. Meu, muito louco, hein, esse agasalho, galera. Então, corre pra vocês pegarem aí, que tá muito fácil de pegar, beleza? Tamo junto, Deus abençoe vocês, sua família, e curte, me segue se gostou.